contra él. Cuatro, cuatro. Are you? Reloading. Smoking. Reloading. Laura. Nice work. Damn it. Charger. Oh, mother of God. Ich hab's gekillt, aber mit dem Jordan. Mit dem Gameplay. I think you're okay. Let's get you up so we can keep moving. Thanks for that. This old body. Pink pills. Affirmative. Weapons here. Oh, Jesus. Take it. Hell, I don't need it. Thank you. Can you kill that light? Ammo here. Cadê a pipe? Também uma, tá bom? Ah, tem molotov, ó. Vamos lá pro evento. Ok. Aqui na frente do carro. Sem essa frente aqui, ó. Todo mundo aqui. Eu tô aqui, meu pai. O buraco abre 10. Esse jogo bom sobe atrás. Vou pegar no tanque. Okay, man. Incoming! Ixi, alguém ruim pra... Caralho, negócio. Mais pra cima. Quase abrindo, ó. Abriu. Tem que ser por aqui, ó. Não pula de cima, não. Ah, deu. Pegou. Tava com 100. Olha o molotov atrás dela. Olha o bomber aí. Hey.
Pega aqui, ó. Deixa ele queimar. Pera aí, deixa... Ela. Hello. Ammo here. Prende aqui. Roger that. Hello with this. Para baixo. Seriously, FUBAR! Thanks. Appreciate it. Ah, fica aparecendo, vai apertar. Hold up, that witch is ready to pounce. Tá abrindo. Não, não foi? Não tá indo. Virou agora. Né? Valeu. Nice one. Damn it. Aí, this just ain't my day. Come on, probably like it. Can you hunt? I'm getting too old for this horse shit. Oh, Jack. How you doing? How do I look? Vai ficar com o Pilsa já, já vou morrer, mano. Preto e branco. Yeah, yeah, yeah. I feel like... Vem que eu vou jogar. Yes. O maluco tá vendo embaixo. Ok. Reloading.
Think. I'm dying. I'm really hurt, people. Tá chegando? Quer me levar no dia? Tem mais, ó. Help! Help! Smoker. Ele rasga, mano. Mata eu também. Close one. Ah, era de safe, ó. Hey, I'm here. Ele matou eu? Não matei ela não. Não deu tempo. Achei que ia ser feira em cima. Não no elevador. Aí não. Atirei não. Yes. Estranho, eu vou. Eu voltei com 50? Ok. I go down again and I'm dead. Kills pra ela. Kit alguma coisa. I don't know if I'm gonna make it. Cool. Reloading! Damn it! Help, or I'm
die. Oh god, there's a boomer around. Right behind you. Hunter! That's it then. Right up. Heels here! Yeah. And the other. Hold up. Right there. God damn it, watch your fire! Look at that! This is going to hell and I have lights off. Yeah. Yeah, this is for the hour. Oh, Jesus, what a waste. What a power, huh? Charger! No. Sorry about that. Huh. What happened? Mind out, man. Spitter! Hands up! Oh, and sir. In 1 minute. Shit, I need some help! Oh. Hey, I'm down! Look at that, Pavida, here. Okay. Okay. Guard, Sura Hard. What are you ready? Ready? Yeah. Ready? Yeah, ready? I'm ready to bounce. Ready? I need some. Ready? Yeah. Yeah, I'm ready to bounce. Ready? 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 I'm ready. Red, I'm ready. You ready? Hunter! Adelante, va. Duas granadas, mano. Witch! Yes. Can you make it? Shit. I hope I don't need all that. No, no. Cool. You'll be okay.
the sofa. I hit the sofa. Charger! Charger! Wow. Witch! Are you down again? And I'm dead. Stop! That witch is mad as hell. Tem pipe e bio aqui, mano. Tá se esperando. Não, corre! Porra, mano, eu não vou lá. Ronaldinho, fi. Peguei, peguei. Tem uma épica. Bebê? Tô bebê? Então, toma peso. O bicho já vai em você. Ah, era. Weapons over here. I go down again and I'm dead. Pode que tem mais máquina. Sem bala. Pega. Carro com a lâmina. Jockey! Não, ele pega eu, tô com a vida verde. Molotov no canto ali, ó. Não sei como eu não morri. I need some help or I'm gonna die. Ali em cima. Cuidado com o carro aqui, mano. Lembrando, não merece essa parte aqui. Deve ter sido inspirada nela, né? É, ah, pegaram nela, o parto, uns par de mato, eu acho. Even my
Nice shot! Speech. Smoker, smoker. Eu escutei ele e não morreu, velho. Got a weapon here. Fala. Okay. Vai que mata, com munição mesmo aqui. Gente, eu tô feliz até agora. G também, né? Tá bem. Hold up, I got something for you. Dá pra ela. Tá perdendo? Não, pode ficar, eu vou morrer daqui a pouquinho. Ah, dei adrenalina pra ela. Valeu. Ah, ó, fica quieto aí que acabou de quase matar um. Charger! Nice shot! Jork, traz um. Valeu. Peguei um Molotov aqui. Eu vou ser o sacrifício. Essa preto e branco ficou a mulo. Nice shot. Here, I saved this for you. Thanks. What's the line? Jockey! Dead! Kill him! Ah, there's a grenade here. Yeah. Acho que é esse cara, não. Descer. Nossa granada. Tá. Eu vou usar o molo nele, mano. Tem uma seta aqui, ó. Ah, aqui, ó, aqui, ó. Aqui embaixo ele tá no tanque. Basta aí que eu vou ver se onde ele tá, vou tacar molo nele.
is going to happen. Ah, valeu. Basket real fast. Pega o lance granada, é mole. Ok, mano. Gente, aqui ó, a explosiva. Explosiva. Acho que o tanque? Yes. É que vai salvar a lança granada, mano. Calma. Cuidado, não cai não. Boa, boa. Weapons here. Jackie. God, I feel awful. Thunder. Grenade. That's right. Here you go, you can have this. Melhor você ficar, hein? Pode ficar com menos. Tenta atender. Sério que pegar de raspão. Se uma grata. Galão, no seu pé. Crazy. No meu pé? Seu pé. Tá bugado, tô na mão, pô. Tá rascando no pé. Quer ver se é pra todo mundo. Normal aí? Não seria quase foi. Não, tá no pé. Então tá bugado. Olha o seu pé também. Ainda bem que minha mira é ruim, porque eu quase te matei, né? Oh, God. I'm gonna die. Tem nada aqui. Quê? Não. Você fica em cima. Aqui em cima. Vai ser pior, tá atendendo, tá aqui aí. Pera. Valeu. Oi? Boomer! Ah, Christ, she's dead. Oh,
I need some help over here! I need a hand, people! Roger that. Affirmative. Hello! Roger that. We've got to get in there! It is good! We made it! Ready? Holy Mother of God! Oh, much squirrel. Tô vendo, tô diferente. Safe. Você sabe que viu, velho? Hunter! E outro mapa. Ah.
O cara... Você não viu esse Silent Hill? Parece até Silent Hill, no mapa. Mas é? Às vezes é da campanha. Reloading! No mapa, às vezes. Se voltar, pode ser que. Que pule de novo. Charger! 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 Reloading! Duck and cover! Watch out! Oh, yeah, the one's same. Ah, um zumbi acertou eu, cara. Só pode deixar eu no amarelo. Porra, deu foi mal, mano. Tá querendo fumar a trota. Já que deram a volta. Reloading! I'm reloading! Reloading! E a voz dele dando eco? Dois molotovs. Look out! E o galão bugado. Tem que ficar no pé. Tem dois molotovs. Reloading! É, o galão tá bugado? Tá no pé. Weapons here. É, pá. Ó, tem pills aqui, ó. Pills here. Yeah. Grab them pills. Jockey! Jockey! Smoker! Got it. Boomer! Damn it. Reloading! Grenade! Molotov's over here! We're doing pretty goddamn mother of mercy. Deus, pai, Magna. Friends over here. Oh no! Tá no chão, hein? Não, joguei ela. Peguei pé de cabra. Ammo outra menina. Reloading. Okay, appreciate that.
Eyes and ears, people. Eyes and ears. Witch around here. Turn your light up. Charger! Usar o galão nela e sair correndo, mano. Nem que fazer. Usar o galão e sair correndo. Ah, dá, mas é arriscado, tá ligado? Tem que estar bem perto, mano, e mirar mais nas costas dela. Matou? Watch your ass. Nice. Reloading. Smoker. Boomer. Boomer. Ready. Might want to save this for later. Comodo. You're doing Reloading. This unit proud, kid. Smoker! Smoker! Munição. Munição, piso. Yes. Machado. We got weapons over here. Crap. Evento da ponte. Já leva molho pro tanque. Uou! Mentira, velho. Fui pra trás do negócio. Ponte tá baixa já? Baixando. Tanque, bati o aqui. Ativar onde? Eu não vi. Thanks. Take this. Ah, shit, I'm not doing too good here. Thanks.
Yeah. Não é isso, é que a roda é muito alta. Oh. Jesus. Affirmative. Acho que eu vou ter que pegar FD, minha vai correr. Go to hell! Ixi, Charlie morreu sozinho. Na escada. Fartou. Yes. I don't know if I'm gonna make it. Jockey! Pills here! Jockey! Jockey! Okay. A pipe no chão. Molotov. Não tá aqui pra chamar ele, né? Sem descer. Vamos ver se onde ele tá e o Takamolo. Segura a Pills aí. Thanks. Vai que dá bosta. Francis. Ah, apesar que tem um galão aqui, ó. Vou usar o galão na horda, depois eu uso a mula. Se vir a horda aqui embaixo. Yeah. Hey, you're a good kid. Roger that. You're okay. Guys, I don't think I'm gonna make it without any. Damn it! Ready to roll? God. Yes. Aqui dentro, aqui dentro, aqui. Okay. Já era pra mim. Ah tá, não tem como correr não. Olha, ele tá subindo a escada. This old body ain't gonna make it. Can you hear me? Probably I stings need some like help. Hell, but it ain't gonna kill you. Thanks. I and don't you mention one. It. Mother. Então? Ah, mentira. If we don't find you some first aid, you're not gonna survive. I think the most of all of you. Yes. Take this. Charger! Watch out! Charger! This is going to hell in a handbasket! That wasn't necessary. But thanks. Be careful. Filha da puta. Oh, Lewis. Lewis didn't make it. Oh, God, I can't believe it. Oh, Christ. I go down again and I'm dead. It's not looking good for me. Smoke! No! Safe house, just ahead! Shit. I'm piping him. I'm all out of time. Guys, get inside! Come on, man, cover me. Enter the safe room, people! I think I'm going home with a pick. Affirmative. Everyone in here! Thank God, that's a... Thank you.
Come on, let me heal you up. Thanks a lot. Oh no! You ready, guys? Mother of mercy. Okay. Para dentro. No, punk. Permanent. Reloading! Fire in the hole! Go to hell! Let me heal you up. I'm reloading. Is that all? Where are they? A boomer, Herod. Hunter! Get it off! Oh, mentira! Não lembro essa parte. Que vem um tanque. I'd rather have a grenade, but this will do. Sim. Tem uma barrel aqui. Tem munição aqui, ó. Calma aí. Não chama a atenção do tanque, não. Munição explosiva. Tá sendo dentro? Mas tem uma explosiva no chão aqui, ó. Roger that. Perto do carro. Beleza. Pegar depois do tanque. There's a smoker. Damn it! Grenades here! Ready? Huh. Yes. Huh. It's que não. Jesus. Outstanding. Damn it. Not a chance. Grenade! Achou ele? Não, tô tentando atacar. Aí lá em cima lá, ó. Smoker também. Vai que eu vou descarregar a explosiva nele. Explosiva nele já. Ah,
¿Con quién estás, bueno? Ya, era. Ah, faltó alguien pegar explosivo aquí, ó. Careful, there's a hunter around. Nice one. Vaya. Poesia. Peguei as 30 nele, rapaz. Deu dano, eu acho. Poesia. Oi. Vai. É porque vocês estão falando demais, eu não tô entendendo nada. Uma crente sim. Smoker! That wasn't necessary. But thanks. Damn it! Are you done by it? Outra baia, mas duas baias, né? Nossa, outra baia. Então. Joga aí. Fire the hole! Precisa, tá sob controle aqui, Kuder. Absolutely not, yeah. Oi. Chão. É espelhado? É. Baixo. Trabalha. Tem uma coisa aí. Duas. Affirmative. Vai lá embaixo. Jackie! Molotov! That's what I owe you. That was a good piece of work. Jesus. Inventar agora. Munição e arma aqui. Pega a bola. Pega a bala. Roger that. Olha aqui, mano. Três pipes aqui, duas pipes e uma baia. Friends, eyes and ears, people. Eyes and ears. Grabbing a pipe bomb. Não, conseguiu. Atirei, mano. Então dá pra atirar daí mesmo. Não tá rodando. Quer subir. Yeah. Pronto. Affirmative. Tem smoke por aí. Você fica aí. Here they come. Mano, não vai tempo não. Ó, vai tomar dano. Oi, não mandou. Vou jogar a baia. Okay. Joga a baia que eu levanto ela. Não.
sabes, Leyen. Bak abi ya. Kağıt veriyorlar. Son var ya. Tenko'yu da kim var şu? Ulan Pills hani. Hey, you're a good kid. Take this. Thanks a lot. Voltane. Swimming again. Hunter! I don't think so. Sem o trabalho. Tem laser aqui. E arma. Vai dar ali. Lá no último quarto, lá esquerdo. Cadê o laser? Yeah. Cara. I owe you one. Subindo, né? Mother Humper! Assumindo mais? Andar é ali mesmo. I feel like crap. Tem pra baixo? Pra cá estão vindo aqui, especial. Gosto de mim mesmo, hein, velho? Tem um gnomo aqui, ó. É pra quê? Não sei isso ainda. Appreciate that. Lá pra cima. You're gonna want to see everyone locked and loaded. Eu tô indo devagar. A minha a música da Zoe é ruim. Ande devagar, porque eu já tive pressa. Go to hell! Affirmative. What is coming? É lá naquele buraco ali, não? Que lá embaixo é a final da gente veio. Yes,
turn it into one of those days. This is not going well. Achei. Era trollado aqui, ó. No buraco. Ok. Tem bala. O escuro é ruim demais. Roger that. You people ready? Puta, tá em cima? Nice. Onde era? Incoming. Boa. Mó cara em cima. Tem que acertar o time do... Tem que acertar o time da coronhada, senão... Zumbi, zumbi, tem um monte. Tem um monte de zumbi lá em cima. De uma maneira, eu acho que não vai subir lá. Christ, this hurts like hell. Não. Tem que estar perto. Valeu. Reloading! Sabe que é? Vamos lá. Ela pra frente. Reloading. I'm really hurt, guys. Charlie Faye. Reloading. Let me heal you up. Reloading! Thanks.
There's gonna be hell to pay. You keep aggravating that witch. Shit. This just hurts. Boomer! Reloading. Safe. Safe house ahead. Try that. Throw them all in. Smoker. Quit pissing around and get in here! Hold on. That witch is about to blow. But let's get inside! Grenade! Oh, shit. That was a good piece of work. Se baixar esses mapas por partes na Steam lá, é normal acontecer esses negócios de ficar rosa, tá ligado? Agora se baixar esse mapa no L4D Maps lá, ele baixa inteiro, aí não fica esses bug, tá ligado? Com a Darkwood Extended eu baixei lá, mano. 100% mapa, nenhum erro, mano. Mother Humper. Isso, e um desse free. Oh não! Hurry up! Roger that. A gente pulou outro ou a gente chegou na frente, que eu já tô nem entendendo. Mas até que é legal fazer daqui pra frente, porque aqui é a chegada, né? Agora eu começo. Damn it! Ammo here! Jockey! Francis. Eyes and ears, people. Eyes and... Yeah. Tremendous. We're gonna be okay. Mother of mercy. There's zombie affirmative. Whatever. Spinner! Shit! Ah, hell. Oh, pirouette. Esse mapa é escuro, cara. É louco. Yes. Coisa aí embaixo? Uma caixinha de munição.
Holy Mother of God. You're easier to me. Thanks. I owe you one. Nice. Yeah, like me. Caña ni dentro. Go to hell! Ammo here! Olha aqui. Tem um negócio aqui, ó. É pra passar. Ready? Tem que ativar o alarme, será? Ixi, o negócio dando um erro. Dano. Ah, é um gás, tem um gás ali. Tô vendo um gás. Deixa ausente. Tem que gravar. Weapons here! Isso pra mim já era. O kit é a Bayer. This is going to hell in a handbasket real fast. Tá vendo o gás. Incoming! Passa a minha chifra, mano. Pra mim tá cheio de erro. Não tava vendo um gado. Que louco. Então desfria aqui comigo. Peguei minha arma, mano. Tá indo um bomber. Just the two of us now, kid. Pior que tô vendo, mano. Com massa. Hold up, that witch is getting ready to pound. Witch! Pra casa? Não. Vai sim. Deixa eu ver. Vai sim. Não, você não vai reviver ele. Tá ali na frente, ó. Pelas cadeiras aí, não dá? As cadeiras. Pulando ali do lado. Come on, people. If we make it. I gotcha. Oh! Lewis! Oh god, I can't believe it. Nice job! That's him coming out.
Lá para cima. Molotov is over here. Whoa. Damn it. Também tem um Z, ó. Tem um buraco, né? Tem uma combaça preta. Que não sei o que é. Caminho é longo. Here, I saved this for you. Don't mention. Oh, you want? Okay. Ha. Ammo here. Heads up, smoker somewhere around here. Jesus! Muito eu. Tá com ele errado. É pra cá? Roger that. Damn it! Olha, trai. Hunter. Scared. Aqui. Reloading. Fucking headshot. For a minute. You did good, kid. You gotta get me out of here. Hello. Never travel. Grenades here. Is anyone there? Here they came. Roger that. I need some help over here. I'm in trouble. Yeah, you're a good kid. I got some for you. Thanks. Estão acabando lá atrás, né? Não. Pega a drena aí. Não dá pro lugar. Here, take this. Thanks. É mini. É a mãe. Tá com a lâmina. Vai ter que passar por ele. Então, obrigado.
Vai acabar o galão aqui, ó. Tem galão, ó. Ah, mentira. Tem um hit ali, velho. Reloading! Isso que apareceu aí, barricada. Barricada 75. Ah, tem como fazer uma barricada aqui, cara. Sim. Nossa, depois que tem a horda, nós vê que tem como. Formar uma barricada ali onde passa o carro do alarme, sabe? Sim, é pra dar uma segurada na horda. Valeu. Aqui, ó. Ah, não, é lixo. Só tem uma barra. Reloading. Agora aqui tem coisa. Smolou. Molotov! Laser. Tem laser aqui. Ah, valeu! Mother Humper. I don't need to know. You're fine. This is going to hell in a hell. Ué, que mentira, velho. Tava quase de pé já. Take this. You're gonna wanna see this. Lewis didn't make it. Faltou um segundo. Pegando um monte de pai de mapa, velho. Dá o torno das outras partes, velho. Ter pedido a permissão pra um monte de ninguém. Jockey! You said, whoa, nice
shot. Secure the station. Fuck, no, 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 Max. Thank God. Too late, they killed. Tape the other Max. Vou ver se tem a cara ali, né? Pega a laser. Pera aí, encaixa. Pega outro laser. Pega a mão de laser. Boa. Já vou usar essa 12 aí que você pegou. 12. E a cara com laser. Christ, that was close. Tá mentindo, né? Reloading. Será que é o da vaca? Tem a vaca. É o da vaca, né? This looks like it. We're gonna be okay. Tá com laser, não? A 12, a K. Cover me. Ah, velho, esse trem de eu começar lá de fora já tá me irritando, viu? Eu achei com menos vida. Tá, mas nunca tá dentro da safe. Será que vai continuar muito pra frente ou não vai voltar pra cá? Eu acho que eu vou me curar, vou pegar outro kit aqui, mano. É o final. Ah, então não vai ficar por aqui mesmo. Pera aí, eu tô sem kit. Não. Tem kit aqui no banheiro aqui, ó. Oh. Pills também. Ah, tá com isso, também tem dois. Would you please cover me? It's over here. Ok. Pegar a vaca. Defender aqui em cima. Watch out! Oh, shoot! Essa vaca aqui. É. Acho que é por aqui. Preciso de melima. Smoker. E Hunter aqui atrás. Negative.
Hulk? Haha, rapaz. Nem cheguei. Baixo. É o Hulk, eu falei, é o Hulk. De bala, mano. Morreu. Voltar pra lá. Onde tem munição? Vai embaixo, deixa eu ver. Jogar uma bala pra pegar a bala. Aqui embaixo. Tem um smoker que encosta aqui, ó. Em Hunter. Ei, pegou. Smoker. Ixi, derrubou. Valeu. Tem que jogar mais. Não! Reloading! Se cura aí que eu vou usar a parte. Ah, não precisa. Pera aí, vou usar assim. Se cura. Cadê aquelas coisas? Hunter! Ah, velho. Coroa nem o bicho. Sabe aqui, ô Jack. Tem kit. Cadê o tank? Não tô vendo, bicho. Ah, subiu. Queimou. Já sobe, resgate é pra cá. Aí. Não mudou, né? Valeu. Lembra daqui. Ali.
Aqui no meio, embaixo. Tem que vir mais pra cá. Aí. Negócio ficou. Né? Ainda não arrumou o mapa.